If ship was on cruise, now drop, please, cover it. Oh, it says report to key, no? Yeah, it's on your key. It's on your key, it's mine. Já tá aqui, tá tanto? Já, já tava aí. E esse já aqui? O storage. Aqui tem uma, algumas escolas pra ali, que é cheio. Ele é para lá, já tá aqui. Também não tem um outro porta? Não. Sai aqui, do peixe. E de clu. Oh. Tem aqui umas escolas e aqui tem uma, e as duas. O tronco tá aqui. You open the door? Call me, bro. That is.